aí, belezeira? Olha nós aqui no mais uma empreitada, vai vendo? Estamos aplicando aqui nessa área aqui que foi colhido mandioca alguns meses atrás. E agora estamos aplicando um glufosato à base de Roundup da Bourget, Quitodin e Triomax para dar aquele pega nas invasoras que estão presentes na área, né? Para futuros plantios, que já está quase começando a acabar o inverno, então já temos que providenciar, né? Aqui nessa área vai ter bastante serviço. Depois da dessecação da área, vamos entrar com calcário e muita coisa indo pra frente. Beleza? Tá, galera? Vamos seguindo o vídeo por aí, que essa semana tá agitada, é um pouco de tudo. Bora, então!
isso aí, galerinha. Finalizar o vídeo por aqui, porque senão vai ficar muito comprido. Já passa da 1h30, já tá na hora de procurar boy. Beleza, então, galera? A semana foi um pouco de tudo. E ficou vendo, nem deu pra gravar tudo que foi feito, que tem mais coisa que foi feito. Mas é isso aí, vamos finalizar o vídeo por aqui. Até a próxima aventura, beleza? Tudo de bom, fica com o bichão.